O Fato está no ar e mais uma vez para falar de eventos. O tema de hoje é o seguinte: limite de 30 pessoas é um obstáculo para o retorno dos eventos? Quem vai nos responder essa pergunta, e sabemos que tem uma opinião diferente, é o vice-presidente do Sindhotel, Rony César Guimarães, e empresário do setor, proprietário do Moinho Vermelho. Boa noite, seja bem-vindo, Rony. Boa noite, Ligiane. Obrigado pelo convite e oportunidade de expor a nossa visão também nesse canal tão importante que só cresce em Maringá. E a minha primeira pergunta é essa. O limite, como foi oficializado no último decreto, para 30 pessoas no evento, é um obstáculo para se realizar um evento organizado como o Moinho Vermelho tem como tradição na Cidade Canção? Sem dúvida. É um obstáculo que nós vemos já, estamos enfrentando há um ano e dois meses, praticamente, né? Um ano, um mês e meio. Dia 15 agora faremos um ano e dois meses, 14 meses com esse obstáculo, no nosso caso, enorme. Eu sei que você não concorda mesmo com essa opinião, vocês gostariam até que fosse pelo menos 50% da ocupação do espaço permitido para a realização de eventos. Já se passou vários decretos e vocês continuam parados. Esse último decreto, que é o de número 845, a prefeitura anuncia que só a partir do dia 11 de março passará a poder os eventos ser realizados com 50 pessoas. Ainda é pouco? Veja, Ligiane, então eles falam a partir de 11 de maio, né? Já adiantaram 50 pessoas, a tendência é aumentar. Bom, as boas notícias quais são? Primeiro, de fato, a taxa de contágio diminuiu bastante, de internamento também diminuiu bastante, não só em Maringá, a gente viu que no Brasil inteiro, né, diminuiu bastante. Nós temos algumas cidades que se anteciparam, e eu diria para você que nós temos uma certeza sem medo de errar, baseado aqui em Maringá e naquilo que nós vimos. A proibição de eventos organizados não resolve o problema. Isso é uma certeza, haja visto que está proibido praticamente no país inteiro e o contágio aumentou, explodiu no mês de final de fevereiro, sem ter evento organizado acontecendo. Segundo ponto, a taxa de liberar 30 pessoas, 50 ou 100, é uma ideia, a gente respeita, porque não participou da criação da mesa, mas não concorda. Por que que não concorda? Nós tivemos, no ano passado, algumas cidades que, vou citar para você aqui, tá? Em dia 10 de junho, 10 de 6 de 2020, a Apucarana liberou eventos com 30% da capacidade. Cianorte, em 31/7, liberou com 50% da capacidade. Vou falar de áreas próximas nossas, tá? Um pouco mais longe, porém, com muito mais habitantes, Cascavel liberou em 19/8 para 50% da capacidade com eventos com acima de 400 convidados. Menos que 400, 60% até 70%. Bom, e aí nós vamos dizer, então eles são loucos, não, o que aconteceu? Então, esse é o ponto que eu diria que serve de análise. Por que que nós estamos avaliando e é possível que sim? Evento organizado pode muito bem diminuir o contágio, baseado em quê? Uma vez que eu tenho um evento organizado para ir, eu deixo de ir no desorganizado ou nos famosos clandestinos, e o pior ainda, tal do fim do mundo. Muito bem. Por quê? Porque Cascavel trabalhou de agosto até dezembro, porque dezembro, pós-eleição, pós-ampliação do número de contágio, lembra que nós tivemos uma onda em novembro, no final de novembro, aí, depois da eleição, até o meio de dezembro. Tanto que Maringá fechou o comércio na semana de dezembro, você vai lembrar disso. Uhum. Deu um barulho danado aí. Muito bem. Aí o decreto estadual proibiu, Cascavel parou em dezembro. Mas ficou agosto, setembro, outubro, novembro. 4 meses trabalhando, certo? Com eventos com 50%. E Cascavel retornou agora a partir do dia... Então, 19 de abril, agora, retornou com 50%. E aí é legal, porque o número de óbitos de Cascavel é 17% menor que o de Maringá,
proporcionalmente, certo? Então, o número de habitantes de Maringá com Cascavel. Então, a gente tem uma suspeita de que os eventos organizados podem contribuir para a diminuição de contágio. Não, não quer dizer que diminua, tá? Mas é uma hipótese. Porque Cascavel retornou agora a partir de 19. Como o evento organizado demora você montar, lá não tem evento acontecendo essa semana. Vai ter a partir do mês que vem. Mas é um bom indício, né? Eu acho que chega a ser animador. Nós é um modelo para ser seguido, segundo você. No mínimo, não, no mínimo analisado. Eu acho que tem que ser avaliado. Eu acho que quem tem bons números devem ser avaliados. Porque nós vivemos hoje numa discussão com muita ideologia, não sei se é isso, ou fla-flu, mas não é esse o caso. Nós temos que avaliar aqueles que têm bom resultado e seguir. Essa é a minha opinião. Acho que quem tem bom resultado, a estatística é fria. Por isso que é legal. Os números de Cascavel são melhores do que o nosso 17% no diômetro. Eu acho que é um número legal. Certo. Então, Maringá, além de estar preocupado com o setor de evento, criou também um auxílio emergencial para ajudar as pessoas que trabalhavam como freelancer, né? Que não tinha, e que nesse período que o setor ficou parado, porque realmente ficou parado, não conseguiu trabalhar, criou esse auxílio emergencial de R$1.000. Mas a gente sabe da realidade, muitas empresas fecharam, não retornarão às atividades, as que resistem são poucas, como você, que não tem só esse setor, trabalha em outros segmentos também, então consegue manter o moinho vermelho na ativa, né? E isso ajudou realmente? Você acha que é uma grande saída esse auxílio emergencial? Vai dar um fôlego para o setor, para as pessoas que trabalham? Bom, vou te responder em duas frentes, tá? Primeiro, para os mais vulneráveis, se o auxílio fosse de R$100, seria bem-vindo, certo? Se fosse de R$2.000, melhor que R$1.000. Para as empresas, até agora, o único auxílio que existiu foi do governo federal, que, de novo, prorrogou agora por mais 4 meses. Então, as empresas vão aderir novamente mais 4 meses, principalmente no setor de evento, turismo e que mais? Gastronomia no geral, porque de fato aí sim há um auxílio. O pessoal, o funcionário fica em casa recebendo com um limite de R$1.900. Quem ganha mais do que isso tem prejuízo. Porque caso contrário, para a empresa, os R$1.000 não resolve nada, até porque quem está empregado também não tem acesso. Mas é um bom auxílio, não tenha dúvida que é bem-vindo, que tem gente no setor precisando mesmo de cesta básica. Então é bem-vindo, não tenha dúvida. Para os empresários, o governo federal foi o único que até agora nos amparou em algumas fases do problema. Esse é um ponto. A gente sabe que a saída realmente para tudo isso, para que volte à normalidade, seja a vacina. E eu acho que é isso que vocês também acreditam. A gente tem expectativa que sim, né? Eu acredito, pelo que a gente tem acompanhado, que a vacina é uma muleta muito boa. Eu diria para você que o alto índice de contágio e de pessoas imunizadas através do Covid também é muito importante, tendo em vista que pesquisas sérias, têm apontado que a reinfecção é de 7,6 pessoas para 100 mil contaminados, ou seja, quase zero. É o melhor índice possível. Então, nós temos aí em Maringá casos encerrados e já constatados em mais ou menos 40 mil. Eu acho que nós temos vários que não sabem o que teve. Então, nós vamos ter umas 100 mil pessoas imunizadas por Covid. Agora, com mais 100 mil de vacina até o final do mês, no mês que vem, dá para nós uma boa imunização de rebanho. Fora isso. E aí começa o setor de eventos, começa a querer respirar e trabalhar, porque a gente sabe que não é do dia para a noite que as coisas acontecem. O setor de eventos também precisa de tempo para reorganizar um evento e poder retomar suas atividades. Então, o que nós temos visto aí, com esse caso de Cascavel e outros municípios, mas como está mais próximo nosso, é o seguinte: qual é o maior problema De evento para aumentar o contágio? Eventos sem ordem. Então, eventos clandestinos ou familiares, onde você não se resguarda. Mas mesmo no familiar,
é mais fácil o monitoramento, por quê? Se alguém que esteve presente na segunda-feira, no dia seguinte ou depois, tem sintomas, já avisa a família inteira. E todos vão se cuidar com antecipação, com tratamento imediato, que tem mostrado bom resultado. Enquanto que num clandestino, eu não sei com quem eu tive. E num evento organizado, além de você informar as pessoas que estavam contigo que você está com sintoma, a maioria das pessoas vão ter álcool gel, vão estar bastante higienizada e também de máscara uma boa parte do evento. Porque se você tiver com algum mal-estar, você não vai num evento organizado. Quanto que num clandestino, como você já vai clandestino, talvez você vai contaminado. Então, é isso, a gente já conversou várias vezes, né? E até no entre dia, acho que foi dia 15 ou dia 16 de abril, tanto a Brasel como a Sindhotel fez uma carta repudiando todo tipo de aglomeração na cidade, todo tipo de festa clandestina, né? Então, mas para o setor, vocês preocupados com o setor de eventos, o que acontece agora? Qual é a ideia do que vai ser daqui para frente? Né? Vamos dizer que se continuar desse jeito, qual é o que esperar do setor, Rony? Olha, na primeira conversa que nós tivemos com o prefeito, que foi em junho, início de junho do ano passado, o Ulisses falou para nós que se as outras cidades abrissem evento, que ele também abriria. Ou seja, eu concordo, respeito, porque a maioria não abriu. Então, não é o Ulisses que está contra o setor, não. A maioria dos municípios não abriu o evento. Agora, nós estamos vendo, de novo, Cascavel reincidente na abertura e com números melhores. Acredito que o Ulisses também vai olhar isso com algum outro critério e também a equipe que o acompanha. Porque está demonstrado que proibir o nosso setor de eventos não resolveu o problema, porque de Cascavel é menor que o nosso. Então, nós temos uma certeza que fechar evento organizado não resolve e uma dúvida boa, pode ser que ajuda no combate. Então, porque se Cascavel tem números 17% menor do que o nosso, pode ser que o setor de evento organizado ajudou, porque também Cascavel e todos os demais municípios do Brasil não têm condição de fiscalizar os eventos clandestinos com eficiência. Certo. Não tem. Não é só aqui, é geral. Mas se você acredita, se continuar nesse ritmo, né? Minha pergunta, eu insisto na pergunta, se continuar nesse ritmo, com essa flexibilização de 30, 50 pessoas por espaço, você acredita que vai ter mais, vamos usar o termo bem popular, mais quebradeira no setor, mais empresários vão falir? Essa é a perspectiva? Como a gente pode olhar para o futuro nesse setor de eventos? Não tenho dúvida que isso, mais quebradeira vão ocorrer. E o que está acontecendo hoje é que os eventos de casamento social estão se transferindo para restaurantes. Não vejo nenhum problema, né? Embora a estrutura de um restaurante não é para eventos especificamente, e poderá aglomerar mais um restaurante do que num salão maior apropriado para eventos. Outra coisa, tem alguns salões na cidade, como o Moinho Vermelho, que tem sistema de ar-condicionado central. Existem filtros que filtram o ar e dão, além de um ar melhor, uma eficiência muito maior no contágio. Isso também é bom, e que nos restaurantes a maioria é split, e aí não tem filtro para esse equipamento nessa qualidade. Acredito que os restaurantes vão respirar um pouco mais, mas quem trabalha aí com salão de eventos, buffet infantil, buffet no geral, de fato, já está difícil retornar, muitos não retornarão, e se retornar, vão retornar com fôlego de poucos dias, infelizmente. É massacrante, né, o que aconteceu no setor de eventos durante essa pandemia, né? Eu diria que o setor de eventos organizado está entubado. E a gente tem visto que 20% só sobrevive, né? E qual a mensagem você deixaria aí para esse setor, né, para ter uma perspectiva aí positiva do trabalho? Olha, a mensagem é o seguinte, para quem já nadou até aqui, morrer na praia agora não. Como o prefeito de Cascavel é do mesmo partido hoje do Ulisses Maia e também do governador,
Eu acho que eles podiam fazer um bem bolado aí, fazer uma reunião, como nós estamos fazendo aqui, trocar ideias e ver, e avaliar. E quem sabe isso vai fazer com que o Ulisses também abra mais e abra por porcentagem, o que me parece mais isonômico. Se você tem igreja por porcentagem, restaurante por porcentagem, por que o evento não por porcentagem? Me parece mais isonômico. Mas eu entendo, e há estudos demonstrando que o evento é complicado mesmo, por causa que tem a questão de que a maior contaminação é pelo... Esqueci o nome agora, né? Mas é lugar fechado. Beleza. Porém, esse estudo mostra lugar fechado e pequeno. Por isso que o número de pessoas vai inviabilizar os espaços maiores. Então, vamos usar como exemplo o seu Moinho Vermelho. Hoje, para você fazer um evento, que você diria assim, esse evento paga as contas, todas as pessoas que estão trabalhando, o local e as minhas despesas. Qual seria o número ideal de pessoas e para ter um evento seguro? Então, por isso que eu insisto na percentagem, que fica mais isonômico. Para o Moinho Vermelho, é um número, para um salão maior é um número diferente, para um menor é um outro número. Porém, o nosso setor vai trabalhar nos próximos 2, 3, 4 anos para cobrir o rombo desse 1 ano e meio, porque para nós o retorno agora não é menos de 90 dias. Então, nós vamos ter que trabalhar 1 ano e meio, 2, 3, 4, dependendo da empresa, para reparar esse prejuízo enorme desse 1 ano e meio de Covid que ninguém imaginava que ia prolongar tanto. Ou, pelo menos, nosso setor não imaginava. Pode ser que alguém sabia, né, imaginava. Nós fomos pegos de surpresa pelo amplo espaço de tempo do Covid. Certo. E você espera ou imagina que o governo federal ou o governo estadual ou até a prefeitura crie alguns subsídios aí para empresários nesse setor que possa ajudar, empréstimos a custo zero? Poderia ajudar o setor? Tem algumas linhas em andamento. Como eu disse para você, para efeito de empresa, até agora, só o governo federal que trouxe algum respiro, que é o auxílio emergencial, o afastamento do funcionário com 30%, 70%, 50% e até 100%, e também empréstimos via Pronamp. Mas é muito pouco e também não é fácil de alcançar, nem todo mundo tem acesso ao Pronamp. O melhor seria mesmo o retorno imediato com porcentagem. Percentagem para ser mais isonômico. E acredito, pelos números de Cascavel, se você olhar, o próprio Sarandi, que fechou menos que Maringá, per capita tem menos óbito que aqui. Certo. Perceba que é de se avaliar, reavaliar mesmo. Não, mas dos dados que nós tivemos aqui, que nós fomos buscar também, o número tem aumentado de mortes. Só agora em abril foram 60 mortes, só na cidade de Cascavel. Ah, mas aumentou no Brasil inteiro, não foi? Até Porto Feliz, que acho que tem os melhores números do Brasil. O número de mortes de abril e março é quase igual ao do ano passado inteiro. Isso certo. Aí aumentou mesmo, isso é fato. Então, é fato. As mortes é vamos encerrar aqui com as novidades do Moinho Vermelho. Né? Você sempre na ativa, sempre trabalhando. E quais são as novidades do Moinho para o ano que ainda vai começar, 2021? Pois é, para nós, de fato, estamos esperando virar o ano, é isso mesmo. Então, o que a gente aproveitou o Moinho Vermelho ano passado e esse ano, já que nós estamos nadando e estamos na praia e o horizonte nosso me parece mais próximo, porque os números melhoraram no geral, né? Nós temos uma parceria, sim, o Buffet França é um buffet situado na Vila Angélica, em Genópolis, São Paulo, e simplesmente era o melhor buffet do planeta. 70 anos de empresa, 50 anos no mesmo lugar na Vila Angélica. Como eles tinham 120 funcionários, é o único buffet que tinha uma cozinha kasher, só para judeu, e mais uma outra cozinha. Eles optaram por fechar a empresa. E acho que até não é raro, porque com 120 funcionários, 1 ano e meio fechado, imagina, né? E aí eles venderam os equipamentos, os materiais. Como os nossos equipamentos são mais atualizados, mais modernos, mas tinham lá pratos, tinham talheres, tinham vários finger foods, por isso que nos interessava.
como meus pais fizeram as bodas de ouro lá 6 anos atrás, a gente ficou muito amigo do seu Joaquim, que é do dono, né? E dos filhos. E compramos aquilo que a gente queria. E, inclusive, entrevistamos alguns chefes de cozinha dele e tem alguma novidade, até nesse quesito, vindo para trabalhar conosco aqui no Moinho Vermelho para melhorar, deixar mais bonito, mais moderno, mais atualizado também a gastronomia do Moinho Vermelho. A gente espera voltar o quanto antes e voltar muito melhor do que parou. Essa é a novidade para aqueles clientes que nos contrataram, que estão aguardando, muito decepcionado, porque já remarcaram mais do que uma vez a festa e frustra, pelo menos vai ter uma festa melhor da nossa parte e vão se sentir beneficiados pela espera. É o que a gente procura fazer. Boa sorte, vamos aguardar que vocês tenham novidades no setor e que possam trabalhar e poder respirar um pouquinho, né? E vamos esperar a vacina para essa normalidade voltar para todo mundo. Faça o seu apelo, Rony. Sem dúvida, as vacinas estão chegando, embora a gente percebe que no mundo inteiro a vacina não está à vontade, né? Tem algumas vacinas sendo reprovadas, outras sendo autorizadas. O importante é que, psicologicamente, já ajuda. E vacina o mundo usa há quantos anos? Então, vai funcionar, vai ser bom, e a imunidade vai chegando aos pouquinhos e o povo vai perder medo. Com certeza, o evento organizado vai acontecer no seu retorno, com melhor gastronomia, no nosso caso, melhor serviço, e também na forma híbrida no começo. Muitas pessoas ainda estão com medo de sair de casa para ir na igreja, para ir em qualquer outro lugar. Num evento não vai ser diferente. Então, nós vamos ter o evento voltando de forma híbrida, muitas pessoas em casa recebendo seu champanhe, a gastronomia em kit para ele participar do sim da neta, da filha ou daquela pessoa querida. Isso vai acontecer. O importante é voltar e as pessoas voltar à normalidade e esquecendo aos pouquinhos o estresse da pandemia que prejudicou muita gente e vai agora. Vamos passar um mata-borrão nisso aí e vida que segue. Com bastante alegria e festa. Com bastante festa. Muito obrigada e vamos aguardar novidades. Sucesso para você aí com o Moinho Vermelho e seus trabalhos. Até mais. A vocês também, muito obrigado. Boa noite.